o tenente-coronel PM Maurício José de Oliveira, chefe da primeira seção do Estado-Maior da Polícia Militar de Minas Gerais, que neste ato está representando o coronel Rodrigo Souza Rodrigues, comandante-geral da Polícia Militar de Minas Gerais. Convido o ilustre comandante para tomar assento à mesa dos trabalhos aqui à minha esquerda. Por gentileza, comandante. Presidência informa que estão presentes remotamente o deputado coronel Sandro, o deputado Eli Tarquínio, a deputada delegada Sheila, estão participando remotamente da audiência pública. Presidência suspende por 2 minutos para ajustar aqui a pauta. Estão suspensos por 2 minutos. Grupo de soldados da Polícia Militar de Minas Gerais em andamento, considerando-se o atual déficit de servidores, tendo em vista que, segundo dados apresentados na última Assembleia Fiscaliza, a instituição conta com atualmente 38.097 militares, quando deveria contar com 51.669, conforme disposto na Lei 22.415 de 2016, lei que fixa os efetivos da Polícia Militar e do Bombeiro Militar de Minas Gerais e da outras providências. O presidente se informa o recebimento da seguinte correspondência. O oficial Gustavo de Oliveira Barbosa, secretário de Estado da Secretaria de Estado de Fazenda, prestando informações relativas ao requerimento número de autoria desse deputado, informando por meio de nota técnica zarada acerca da Lei 23.869. Claro, eu preciso dessas cópias, que eu estou ficando perdido com esses trem. Antes de eu subir. Ofício do senhor Rodrigo Souza Rodrigues, comandante-geral da Polícia Militar de Minas Gerais, prestando informações relativas aos requerimentos 9.126, 2021, 9.190. Ofício do senhor Joaquim Francisco Neto e Silva, delegado-geral de Polícia Civil, prestando informações relativas ao requerimento 9.169, 9.403, 9.418, ofício do senhor Rogério Greco, secretário de Estado da Secretaria de Estado de Justiça e Segurança Pública, prestando informações relativas ao requerimento 9.169. Ofício do senhor Rodrigo Sérgio Prats, comandante da Guarda Civil de Belo Horizonte, prestando informações relativas ao requerimento 9.189. Passa-se a segunda fase da ordem do dia, que compreende a discussão e a votação de proposições que dispensam apreciação do plenário. Requerimentos número 10.222 e 10.254, em turno único, de autoria do deputado Eli Grilo. Requerimento 10.233, em turno único, de autoria do deputado coronel Henrique. Requerimento 10.241, em turno único, de autoria do deputado Bosco. Requerimento 10.246, de autoria do deputado André Quintão e outros. 10.257 e 10.259, de autoria do deputado Gustavo Mitre. 10.267 e 10.268, em turno 1, de autoria do deputado Fábio Avelar. 10.273, em turno 1, de autoria do deputado Carlos Henrique. 10.291, 10.292, de autoria da deputada Ana Paula Siqueira. Em votação, os requerimentos. Como vota o deputado coronel Sandro? Bom dia, coronel Santos. Como vota, Vossa Excelência? Bom dia, presidente. Está me ouvindo? Sim. Voto sim nos requerimentos. Ok, muito obrigado. Como vota a ilustre deputada delegada Sheila nos requerimentos? Bom dia, senhor presidente. Eu voto sim. Bom dia. Essa presidência também vota sim. Portanto, estão aprovados os requerimentos. A presidência passa à presidência dos trabalhos. Cadê os... É, mas eu quero os requerimentos. A ilustre deputada delegada Sheila, considerando os requerimentos de autoria deste deputado, requerimentos de número 10.287 a 10.290 de 2022, todos em turno único. Passo a presidência dos trabalhos à deputada Sheila para que ela possa proceder à votação dos requerimentos. Devolvo a presidência ao deputado Sargento Rodrigues para saber se ele deseja fazer a leitura dos requerimentos. Luz deputada delegada Sheila, Vossa Excelência precisa indagar
os demais deputados para ficar registrado o voto. Como votam os deputados Coronel Sandro e deputado Sargento Rodrigues, depois o voto de Vossa Excelência. Como vota o deputado Coronel Sandro? Deputado Coronel Sandro? Voto sim, presidente. Meu voto é sim, senhor presidente. Como vota o deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, senhora presidente. Devolvo a presidência ao deputado Sargento Rodrigues. Dos deputados, delegada Sheila, Vossa Excelência tem que anunciar a votação. Estão aprovados os requerimentos, isso. Ok. Eu pensei que o senhor precisasse ler os requerimentos. Ok. Só. Deputada delegada Sheila, deputado Coronel Sandro, passa-se a terceira fase da ordem do dia, que compreende o recebimento, a discussão e a votação de proposições da comissão. Sobre a mesa, requerimento de autoria desse deputado, que seja encaminhada à Polícia Civil do Estado de Minas Gerais, pedido de providência para viabilizar a convocação do maior número de candidatos aprovado no concurso público para o provimento do cargo de médico legista do edital 02/2021. Você disse que a lei complementar 129/2013 previa um efetivo de 436 médicos legistas. Todavia, atualmente, apenas cerca de 341 cargos enquanto ocupados, contabilizando um déficit de 95 servidores. Este é o requerimento. Passo a presidência dos trabalhos à deputada delegada Sheila para votação deste requerimento. Como vota o deputado Coronel Sandro? Voto sim, presidente. Como vota o deputado Sargento Rodrigues? Voto sim, senhora presidente. Meu voto é sim, o requerimento está aprovado. Devolvo a presidência ao deputado Sargento Rodrigues. Obrigado, presidente. Delegada Sheila. Presidência, registro, agradece também a presença do nosso ilustre presidente da Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, nosso colega deputado Eli Tarquínio, doutor Eli Tarquínio. Doutor Eli Tarquínio, Vossa Excelência, muito bem-vindo aos trabalhos da Comissão de Segurança Pública. Sargento Rodrigues. Vossa Excelência tem a palavra. Presidente, um minuto só. Eu queria apenas aqui à distância manifestar, antes de mais nada, cumprimentá-lo pelo trabalho desempenhado da Comissão de Segurança Pública e com todos os demais componentes que são brilhantes na defesa da segurança pública como um todo e na defesa do povo mineiro. Mas queria aqui manifestar o meu apoio, o meu empenho no sentido do governo nomear, né, os excedentes do concurso da Polícia Militar, Bombeiro, também, né, Polícia Militar, Bombeiro, Polícia Militar como um todo, e também, já num prenúncio aqui, pós concurso da Polícia Civil, que todos sejam chamados, e também, principalmente agora, para suprir o déficit de servidores na Polícia Civil, na Polícia Militar, na Polícia Civil, no Bombeiro Militar, né? Porque, na verdade, essa tríade de segurança pública, saúde e educação é a base da democracia, da segurança do povo, né? Quando eu digo segurança, não só física, mental, e também a saúde e a educação para que o povo tenha uma democracia plena, né? E mais uma vez aqui, sem tomar maior tempo de todos aí, manifestar o meu apoio. Eu quero que meu nome conste como uma pessoa que vai defender a segurança pública como um todo, a saúde e a educação. Muito obrigado. Parabéns pelo trabalho. Obrigado, presidente doutor Eli Tarquínio. Vossa Excelência, que é uma referência nessa casa, é com muito orgulho que tem a participação de Vossa Excelência. E Vossa Excelência que preside uma das comissões mais importantes aqui desse Parlamento, que é a Comissão de Fiscalização Financeira e Orçamentária, sabe perfeitamente da necessidade que nós temos da convocação dos excedentes do concurso soldado da Polícia Militar, que hoje passa por uns períodos mais difíceis em sua história em relação ao déficit de efetivo. Agradeço, Vossa Excelência,
E, Vossa Excelência, na hora que necessitar fazer qualquer intervenção, é só Vossa Excelência acionar essa presidência. Presidência... De forma simples, estamos juntos. Muito obrigado, doutor Eli. Passa-se a primeira fase da terceira parte da reunião, que compreende a audiência pública, cuja finalidade é debater a convocação dos excedentes do concurso público de soldado da PMG em andamento, considerando-se o atual déficit de servidores, tendo em vista que, segundo dados apresentados no último Assembleia Fiscaliza, a instituição conta atualmente com 38.097 militares, quando deveria contar com 51.669, conforme disposto na Lei 22.415, que fixa o efetivo da Polícia Militar e do Corpo de Bombeiros Militar de Minas Gerais e da outras providências. Presidência registra e agradece a presença do ilustre deputado federal Charles Evangelista, aqui neste ato, representando a Câmara dos Deputados. Agradeço a presença de Vossa Excelência, deputado Charles Evangelista. Daqui a pouco passo a palavra a Vossa Excelência. Registramos agradecendo a presença de Anderson Gomes Fernandes Guimarães, representando a Comissão de Excedentes do Concurso. Patrick Zanella Oliveira Lage, também representando a Comissão dos Excedentes. Pedro Ivo Rodrigues Champ, também representando a Comissão dos Excedentes. Também presente na reunião remota, o sargento PM Fernando Moraes Prates Azevedo, diretor da Associação dos Praças do Interior de Minas Gerais, APMN de Teoflotone, representando esse ato, o segundo sargento Luciano Santana Bremer, presidente da associação. O subtenente PM Wesley da Silva Soares, diretor-presidente da Associação Central Única dos Militares Estaduais de Minas Gerais. O sargento PM Michael André Santos, diretor de Assuntos Institucionais do Centro Social dos Cabos e Soldados da Polícia Militar e do Bombeiro Militar, representando esse ato, o sargento Amaury Soriano de Oliva, presidente do Centro Social dos Cabos e Soldados. Presidência, se caso, porventura, não tenha citado o nome de algum, por gentileza, faça a solicitação aqui através da comissão. Bom, nós vamos pedir primeiro para que o tenente-coronel Maurício de Oliveira, chefe da primeira sessão do Estado-Maior da Polícia Militar, aqui nesse ato representando o coronel Rodrigo Souza Rodrigues, que ele possa trazer aqui, para que esses dados fiquem atualizados, o déficit de efetivo que nós temos na Polícia Militar hoje em relação à lei de efetivo existente, para que a gente possa ter aqui esses dados atualizados, porque há sempre uma dinâmica constante de entrada e saída com a passagem de militares para a reserva remunerada, e isso acaba também alterando. E, ao mesmo tempo, ingresso de outros militares em concurso público. Então, seria muito bom que o tenente-coronel Maurício pudesse atualizar esses dados e também falar da necessidade que a instituição tem neste momento. Comandante, o senhor tem a palavra, fica à vontade. Vamos primeiro ouvir o senhor e depois nós vamos ouvir aqui os representantes os nossos deputados e da comissão. O senhor tem a palavra, comandante. Bom dia. Primeiramente, cumprimentar excelentíssimo deputado Sargento Rodrigues, presidente dessa operosa Comissão de Segurança Pública, né, que tanto serviço e tanto combate tem enfrentado em prol da segurança pública e tem sido de grande valia para a sociedade mineira. Né. Deputado Coronel Sandro, deputado doutor Eli Tarquínio, deputada delegada Sheila e deputado Charles Evangelista, meu bom dia. Atualizando os dados, deputado, conforme foi solicitado, nós temos, né, o senhor já disse, a previsão aí pela 22.415, de um efetivo total de 51.669. O que a gente tem que também chamar a atenção, que para fins de recomposição de efetivo na instituição, nós temos que trabalhar com o efetivo que a instituição tinha no dia 31 de setembro de 2015, que foi quando o Estado ingressou no limite prudencial de gasto com pessoal. Né? Naquela época, nós tínhamos 40.024. Então, esse é o limite que nós temos hoje
de efetivo que a instituição pode chegar atualmente enquanto estiver no limite prudencial de gasto com pessoal, que é o que nós vivenciamos hoje. Então, embora a lei preveja 51.669, nós temos uma limitação aí até 40.024. Atualmente, nós temos um efetivo considerado de 37.930. 37.930, que é o efetivo que nós podemos considerar para fins de trabalhar ingresso na instituição. Tá? Esse efetivo nós já estamos considerando já o ingresso dos 1.887 militares agora decorrente de concurso público, que ingressa ainda até o final deste mês. Então, para discussão de recomposição de efetivo, 37.930, que é o nosso efetivo de militares da ativa. Sobre os excedentes, o que eu posso dizer, e é o que o nosso comandante pediu que trouxesse a essa Assembleia, a Vossa Excelência, aos demais deputados e candidatos, o comando da instituição tem total interesse de ingresso dos excedentes. Nós temos, sim, uma defasagem de efetivo, temos uma necessidade, sim. Não chegamos ainda... Nós temos uma margem de ingresso, que é dentro aí do limite prudencial, e o comando tem esse interesse, sim, no ingresso de militares. Já está... O comandante-geral, pessoalmente, está em negociação com o governo, em discussão com o governo, para fins de tentativa de viabilização deste ingresso. Nós temos também, paralelamente, isso já foi determinado pelo comandante-geral, ao comandante da Academia da Polícia Militar, que faça, que apresente um estudo de viabilidade de ingresso desses excedentes, juntamente com o ciclo, o movimento de militares que nós teremos na academia. Só para que os senhores compreendam, nós teremos esse ano na academia uma lotação, uma movimentação de mais ou menos 23 mil militares. Nós temos a escola de formação de sargento, com um grande número de candidatos, de alunos do CEFS esse ano. Teremos o CFSD, que vai iniciar, CESP, CGESP, CFO, EADO, e o TPB, que circula ali na academia. Então, a capacidade operativa da academia está sendo avaliada também, como que seria, se a academia teria condições de, já num momento agora inicial, junto com esse CFS agora, que a academia já vai receber 852 militares, seriam 802, mas já temos 50 liminares, 852 que vai ser na academia, 850 no interior. E nós temos 1.200 e poucos candidatos excedentes. Como que seria a possibilidade desse movimento na academia de alunos à capacidade operativa da academia? Já adianto que, com 850 alunos, nós temos, inclusive, rodízio de sala a ser feito para que a academia consiga operar. Então, esse é o cenário atual, deputado, que o comando determinou que trouxesse. Há um empenho grande do comando nessa viabilização. O nosso concurso foi homologado agora em dezembro, final de dezembro, na segunda quinzena de dezembro, e com uma validade de um ano. Ele tem a validade de um ano. Excepcionalmente, esse ano, os nossos concursos, tradicionalmente, a validade dele é 60 dias. Esse, excepcionalmente, foi estipulada a validade de um ano, até por conta do momento pandêmico que vivemos também, e prevendo aí, talvez, a possibilidade que, eventualmente, tivesse que ser adiado, que não vai ser o caso. Mas temos a validade de um ano aí para esse concurso aí em finalização. Agradecemos as falas iniciais do tenente-coronel Maurício José de Oliveira. Na verdade, nós pedimos o senhor para atualizar os dados, mas, regimentalmente, na ordem de inscrição aqui, a gente faz as falas iniciais dos parlamentares, inclusive os membros da comissão que assinaram o requerimento, que é de fundamental importância. Eu também serei muito breve,
como presidente da comissão, e imediatamente passarei a palavra à delegada Sheila e ao coronel Sandro, e depois ao nosso ilustre deputado federal, que aqui nos acompanha, também o deputado Mauro Tramonte, está presente remotamente. É bom, comandante, que o senhor e o coronel Rodrigo, nós já estivemos lá também despachando no dia 28 de... agora, de janeiro, fizemos uma agenda com o comandante-geral, o senhor estava presente, e relatamos ao comandante-geral a importância e a necessidade que a instituição tem. Mas ninguém melhor que a própria instituição para trazer aqui, como o senhor mesmo disse, da necessidade que se tem desse efetivo e que a instituição está trabalhando junto à CEPLAG e à Secretaria de Fazenda para que isso se torne uma realidade. Nós sabemos que, do lado de lá, os excedentes têm uma ansiedade, que é de ingressar na instituição, de colaborar com a instituição. É uma via de mão dupla, é bom para a instituição e é bom para eles, deixar isso claro. Mas nós temos aqui o produto final dessa contratação, que é a política de segurança pública, que é a melhor política de segurança pública prestada ao conjunto da sociedade. Então, nós necessitamos muito que a Polícia Militar faça todo o esforço. E aí eu peço aos colegas deputados e deputadas que também envie esforços junto ao governador, junto ao secretário de governo, junto à secretária de Planejamento e Gestão, para que unam esses esforços políticos, cobrando dessas autoridades, para que elas possam também acelerar esse processo. Nós temos aí o início do curso já previsto. Isso seria importante a gente ter uma resposta do governo o mais breve possível. Indago a deputada delegada Sheila se está em condições de fazer uso da palavra neste momento. Deputado Sargento Rodrigues, mais uma vez aí, bom dia. Bom dia. Parabéns pelo excelente trabalho que o senhor vem desenvolvendo frente à Comissão de Segurança Pública da Assembleia Legislativa. Eu falo isso sempre, inclusive em grupos de WhatsApp com policiais civis, que eu tenho aprendido muito com Vossa Excelência, que está aí já há quase 30 anos, defendendo todas as causas relacionadas à segurança pública. E nós estamos apenas começando. Então, assim, eu sou grata e admiradora do trabalho de Vossa Excelência. E cumprimentar aqui o tenente-coronel Maurício de Oliveira, representando o coronel Rodrigo, que também vem fazendo um excelente trabalho à frente da Polícia Militar de Minas Gerais, que já é reconhecidamente a polícia militar mais eficiente do nosso país, e eu não tenho dúvidas disso. Cumprimentar a todos os integrantes da comissão aí dos excedentes, esse pessoal lutador, a gente vê que é gente de qualidade, gente capacitada, qualificada, que ama o trabalho da polícia, que admira, que confia, e que estão desejosos aí para fazerem parte da Polícia Militar, fazer parte da Segurança Pública de Minas Gerais, assim como nós. Também cumprimentar os demais colegas deputados que estão presentes, o deputado federal Charles Evangelista, e dizer que, conforme já foi dito aí pelo tenente-coronel Maurício, a instituição, a própria instituição Polícia Militar, já reconhece a deficiência, principalmente de soldados. Nós sabemos disso, eu tenho rodado muitas cidades do interior e a gente sempre que visita cidades do interior, a gente faz questão de estar visitando também os órgãos de segurança pública presentes ali naquela localidade. A Polícia Militar, eu posso dizer que é o órgão mais presente no estado de Minas Gerais, porque pode nem existir alguma delegacia, ou
ou o Corpo de Bombeiros, ou o sistema prisional presente, mas a Polícia Militar ela tem que estar presente nos 843 municípios do estado de Minas Gerais. Mas a reclamação é sempre a mesma, tanto dos policiais que são lotados, quanto dos prefeitos, dos vereadores e da população em geral. A carência de policiais, né? Então, sempre esses pedidos eu recebo, eu posso dizer que dezenas e dezenas de ofícios no meu gabinete também, pedindo a interferência para que a gente clame lá junto à chefia maior da Polícia Militar, para que sejam encaminhados e destinados mais policiais para aquelas localidades, principalmente para a área rural. E muitas vezes a gente conversa, a gente encaminha os ofícios, mas nós já somos conhecedores das carências, da deficiência, o cobertor é curto, não adianta tirar de um lugar para colocar em outro, né? A carência ela está aí para todo mundo ver, né? Principalmente o soldado que está ali na linha de frente, nas ruas, fazendo o policiamento ostensivo, preventivo, né? E passando aquela sensação de segurança para toda a sociedade. Então, isso já é um fato notório, a necessidade, a carência, né? Agora, o que resta para nós, enquanto agentes políticos, para os excedentes, né? É lutarmos aí para que haja uma vontade política no governo, que a gente sabe que isso passa muito por vontade política, por escolhas, né, do governo relacionadas à questão da convocação desses excedentes. É muito mais rápido, é muito mais econômico, né, do que nós ficarmos aí lutando e brigando para a abertura de novos concursos. Esse pessoal já está estudando há muito tempo, né? Tem um sonho, eu também já fui concurseira, né? Sei como que é isso, a gente sonhar, a gente se preparar, e depois por tão pouco, né? Não existe uma diferença, eu falo assim, na capacidade, na preparação intelectual, né? De uma pessoa que passou ali em primeiro lugar, para quem foi aprovado e está no corpo de excedentes. A diferença é mínima, às vezes, de você... que não dá ali falar, ah, tá, não vou chamar excedentes porque são menos preparados do que o primeiro colocado. E a gente sabe que não. Concurso público não é assim, hoje em dia, principalmente. Né? A diferença de pontuação é muito pequena entre todas as pessoas que foram consideradas aptas. Então, todos eles, eu tenho certeza disso, que são capazes de estarem contribuindo e ajudando para a melhoria da segurança pública do estado de Minas Gerais. Então, para finalizar, gostaria mais uma vez de parabenizar esse pessoal que está lutando pelo sonho, lutando pela vontade de estar aí ajudando a nossa sociedade, né? E dizer que eu sempre falo isso, que o sonho que se sonha só é só o sonho, e o sonho que se sonha junto, ele se torna realidade. E eu estou confiante de que esse sonho de vocês, que é o nosso também, e de toda a população do estado de Minas Gerais, ele pode se tornar realidade, né? Vamos continuar aí na luta, nos trabalhos, com o Sargento Rodrigues aí à frente da Comissão de Segurança Pública. Eu acho que nós podemos continuar sonhando e buscando por essa realidade. Um abraço para todos, tá? E obrigado. Agradecemos a deputada e delegada Sheila, que também levantou a ideia do requerimento inicialmente, e nós conversamos no ano passado, delegada Sheila, naquele momento, e optamos, numa rápida reunião ali na comissão, por fazer a audiência pública, porque entendíamos que era uma ação, eu diria, até mais efetiva, e não apenas o requerimento. Os requerimentos serão aqui preparados, para que também a gente oficialmente reforce essa cobrança junto à Secretaria de Planejamento e Gestão, Secretário de Governo, junto ao Governador. E Vossa Excelência, desde o primeiro momento, está junto conosco nessa luta aí, que é muito importante. Então, queria só deixar isso aqui consignado e registrado a importância de todos nós, da Comissão de Segurança Pública, estarmos juntos defendendo, porque
Vossa Excelência disse aí, e eu aqui complemento, trará um benefício enorme para a sociedade, que é o principal causa de toda essa mobilização nossa dos deputados e próprio governo. E, além do mais, deputado Coronel Sandro, vou passar a palavra à Vossa Excelência nesse momento, o nosso pessoal que está na ativa, a Sheila sabe muito bem disso, porque eu, o Coronel Sandro, a delegada Sheila, já estivemos num primeiro momento na ativa, nós sabemos disso. A sobrecarga de trabalho que fica com os que estão na ativa. Porque, sem o efetivo, a sobrecarga de trabalho é muito maior. Então, isso é muito importante que esses excedentes sejam convocados. Passo a palavra ao deputado Coronel Sandro para que Vossa Excelência possa fazer a sua manifestação. Libera o microfone, Coronel Sandro. Aí. Bom dia, presidente. Bom dia. Gostaria de cumprimentá-lo mais uma vez pela iniciativa. E aqui também eu cumprimento os deputados presentes, deputado Charles Evangelista, deputado federal, deputada delegada Sheila, deputado doutor Eli Tarquínio, e um abraço especial ao tenente-coronel que representa o nosso comandante-geral, o tenente-coronel Maurício. Obrigado pelas explicações. Senhor presidente, hoje eu tive a informação de um dado novo que ainda eu não tinha conhecimento, que é sobre o limite prudencial, e que, embora a defasagem total do efetivo da Polícia Militar seja algo em torno de 13 mil policiais militares, mas a gente trabalha, então, com a expectativa real de complementação de mais algo em torno de 2 mil policiais, para chegar aos pouco mais de 40 mil, de acordo com o limite prudencial estabelecido em 2015, como bem disse o tenente-coronel Maurício. Bom, desde que nós estamos aqui na Assembleia, eu, ao lado de todos da Comissão de Segurança Pública, eu tenho sido um defensor da convocação de excedentes da Polícia Militar, quando fazem o concurso, por uma série de razões. A primeira é que tem espaço dentro do efetivo, dentro desse limite, para que se faça essa convocação. Outro aspecto a ser considerado é que, convocando os excedentes, o Estado eliminaria eventuais investimentos, eu nem chamo de gastos, com um novo concurso. E também atenderia à expectativa desses que já foram aprovados, que são rapazes e moças entusiasmados, com toda a capacidade laborativa, idealistas, e que querem ingressar na Polícia Militar. E eu acho que a medida mais adequada que o governo pode adotar é essa de convocá-los. Lembrando que quem ganhará com isso no conjunto é a sociedade de Minas Gerais, porque nós teremos mais policiais militares nas ruas, combatendo o crime, fazendo a prevenção, e mais ainda essa Polícia Militar, que já é a melhor do Brasil, a mais eficiente, já reconhecida praticamente pelo país inteiro, ela vai cada vez consolidando essa eficiência na proteção e socorro do povo de Minas Gerais. E temos também que considerar a ansiedade e essa expectativa de cada um desses jovens que hoje estão aguardando essa reconvocação, essa convocação de excedentes, alguns casados, outros não, mas que têm um sonho. E o sonho deles é o mais lindo e o mais adequado possível, que é integrar a melhor Polícia Militar do Brasil. Então, fica aqui o meu apelo, porque eu sei que depende da avaliação da área financeira do Estado para que isso aconteça. Mas, olha, dentre todos os investimentos que o Estado tem que fazer, pode ter certeza, dentre todos esses investimentos, pode ter certeza, segurança pública é prioridade. E se o Estado optar por fazer esse investimento, convocar esses excedentes, que nós sabemos que já há interesse do Comando-Geral da Polícia Militar, o alto comando da PM quer que isso aconteça, a gente está no aguardo de uma autorização do Estado. Tenho feito constantes gestões junto à Secretaria de Governo, Secretaria de Fazenda, para que isso aconteça, e até mesmo junto ao governador Romeu Zema. Vamos continuar mostrando para o Estado essa necessidade e que esse investimento vai
favorecer muito e muito a sociedade mineira, vai atender a esse sonho desses jovens que estão prontos para ingressar na Polícia Militar e, acima de tudo, aumentar esse efetivo policial para a gente chegar até esse limite prudencial, como bem disse o tenente-coronel Maurício Oliveira. Então, é medida de sensatez, é medida racional e é medida muito importante para Minas Gerais convocar os excedentes do concurso. E fazendo isso, senhor presidente, eu encerro aqui a minha fala, mais uma vez parabenizando a todos aqueles deputados que sempre defenderam a segurança pública e sempre estiveram conosco nessa luta para recompor os efetivos da Polícia Militar e convocar esses jovens que estão aí ansiosos por integrar a melhor Polícia Militar do Brasil. Muito obrigado, senhor presidente. Agradecemos o deputado Coronel Sandro, também autor do requerimento. Passamos a palavra ao ilustre deputado federal Charles Evangelista. Vossa Excelência tem a palavra. Muito obrigado, senhor presidente. Antes de mais nada, parabenizá-lo aí pela condução dos trabalhos, né? Venho acompanhando o trabalho dessa comissão, um trabalho conduzido por Vossa Excelência, né, sempre à altura, que realmente defendendo aí a segurança pública no estado de Minas Gerais, né, e há muitos anos vem defendendo, obviamente somando aí agora com outros amigos, colegas aí de parlamento, de assembleia, né? Cumprimentar também aqui a deputada estadual delegada Sheila, cumprimentar também ao ilustre deputado estadual Coronel Sandro e também ao deputado Eli Tarquínio, né? Dizer da satisfação de poder estar participando aí dessa audiência. Senhor presidente, desde 2018, quando eu fui eleito para poder representar os mineiros na Câmara dos Deputados, né, uma das bandeiras que nós carregamos era a segurança pública. Carregamos essa bandeira na campanha de 2018 e viemos defendendo ao longo desse período também no nosso mandato. E temos conseguido conquistar aí, né, grandes avanços na segurança pública. Obviamente, Vossa Excelência sempre foi um grande guerreiro, né, colocando a segurança pública do nosso estado em primeiro lugar. E como eu disse, tivemos aí a satisfação, né, e a honra de poder aumentar essa bancada também, contribuindo com Vossa Excelência. Obviamente, eu tenho certeza que a segurança pública no estado de Minas Gerais conseguiu alcançar grandes avanços, né? Não é à toa que nós conseguimos agora ser reconhecido como o estado mais seguro do país. O Coronel Sandro falou muito bem, a Polícia Militar de Minas Gerais, com toda certeza, é uma polícia referência no nosso país, né? É a polícia mais respeitada, é considerada a melhor polícia militar do Brasil. A gente tem um orgulho muito grande de poder estar participando desse momento histórico, né? Dessa legislatura, de ter conseguido aí esses avanços. Na Câmara dos Deputados, nós tivemos aí um trabalho muito grande, né, com relação à destinação de recursos da bancada federal, e aí também aproveito para agradecer todos os deputados federais, né, e faço aqui também uma referência ao deputado subtenente Gonzaga, que defende com muita veemência na Câmara dos Deputados a segurança pública, em especial também a polícia militar. Então, nesses últimos anos, nós conseguimos aumentar os recursos para a Polícia Militar, conseguimos aumentar significativamente também os recursos para a Polícia Civil e também para o Bombeiro Militar. Ou seja, um conjunto de forças, né, tanto do Executivo, tanto do Legislativo Estadual, do Executivo, do Legislativo Federal, um conjunto de forças que faz com que a segurança pública do Estado de Minas Gerais venha se tornando cada vez mais referência e conseguindo também aí alguns avanços. Agora, além disso tudo que eu disse, com relação a recursos, né, com relação a equipamentos para a Polícia Militar, com relação a viaturas, nós precisamos resolver este problema que se tornou um problema com relação ao déficit de efetivo. E aí entra o motivo dessa audiência pública, que é realmente nós podermos mobilizarmos, né, o comando da Polícia Militar, mobilizarmos a Secretaria de Segurança Pública, mobilizarmos
o governador de Minas Gerais da importância de convocar essas pessoas, esses excedentes do concurso público, para que a gente possa suprir um pouco esse efetivo e poder dar uma segurança de mais qualidade para toda a população. Eu acho que dessa audiência que está participando aí, eu não sou um policial, né? Não sou oficial de justiça, mas eu falo como um cidadão também, obviamente como deputado, mas como um cidadão que muitas das vezes anda na rua, anda nas ruas, né, de Minas Gerais, e falta ver ali mais um policial podendo dar mais segurança. Então a gente faz aí, a gente se une a esses excedentes para que a gente possa somar forças e mobilizar aí, principalmente o governador, né, que na minha opinião tem feito um grande trabalho à frente do Estado, mas precisa abrir a cabeça para essa convocação desses excedentes e nós podermos aí dar uma segurança de mais qualidade, ok? Então, faço aqui, tivemos já a oportunidade, fizemos requerimento para o Comando da Polícia Militar, para o governador, e agora eu faço, né, esse apelo também, aproveitando aí essa audiência, essa visibilidade da Comissão de Segurança Pública da Assembleia Legislativa de Minas Gerais, para que a gente possa mobilizar cada vez mais os deputados estaduais, deputados federais, e que chegue ao governador que possa convocar aí esses excedentes, que esses meninos estão, posso assim dizer, né, esses meninos e meninas, na verdade, homens e mulheres, estão com sangue no olho para poder chegar na rua e dar segurança para a população de Minas Gerais. Muito obrigado, presidente. Mais uma vez, meus parabéns. Agradecemos ao ilustre deputado federal Charles Evangelista, que está em permanente contato, com as nossas forças policiais, até pelo exercício da sua função como oficial de justiça. Sempre solicitando o apoio para o cumprimento, obviamente, quando no exercício da sua atividade, que nesse momento está licenciado para poder exercer, né, o cargo de deputado federal em Brasília, a qual nós agradecemos sempre pelo apoio dado às forças de segurança pública, o deputado federal Charles Evangelista. E nesse momento, mais uma vez, veio hipotecar o apoio também agora aos quadros da Polícia Militar na convocação dos excedentes. É muito importante e seria de bom ouvir que Vossa Excelência manejasse aí requerimento junto à Comissão de Segurança Pública da Câmara dos Deputados, endereçada ao governador, ao secretário de governo e à secretária de Planejamento e Gestão. Muito obrigado, por hora, os deputados Charles Evangelista. Indagamos ao deputado Mauro Tramonte, se deseja fazer uso da palavra nesse instante. Meu querido presidente, você está me ouvindo? Sim. Bom dia a todos, meu querido presidente da comissão, sargento Rodrigues, que as minhas palavras são poucas. Eu sempre aqui louvo o seu trabalho em defesa da segurança pública. É um trabalho incontestável, que todos já sabem, já marcou aí o seu trabalho junto a essa Assembleia Legislativa do Estado de Minas Gerais. Olha, eu defendo a mesma coisa que todos defendem, que Vossa Excelência defende, que todos estão defendendo, o chamamento imediato desse pessoal. Cria uma expectativa tão grande, pessoas tiveram sonhos, pessoas tiveram aí mudanças de plano na vida, as pessoas deixaram de fazer uma coisa para acreditar que poderiam virar um policial militar, para poder dar o seu trabalho à segurança pública, mudaram seus planos. Teve gente que mudou de cidade, eu fiquei sabendo que teve pessoa que acabou deixando o seu trabalho numa cidade, mudou de casa, arrumou aluguel aqui na região para poder vir para cá, para poder fazer o seu trabalho. Como Vossa Excelência sempre defende, eu também defendo a nomeação aí rápida desse pessoal. Então, gostaria de ser apenas solidário e deixar aqui o nosso gabinete, a nossa força também, para que, se precisar, nós possamos somar força junto com todos dessa comissão, para a gente poder também ter essa grata satisfação de um dia o governo chegar, chamar esse pessoal excedente para ser imediatamente aí nomeado. É só isso que eu gostaria de falar, e tem muita coisa para falar por aí ainda, né? O pessoal ainda vai ter que falar muito, Vossa Excelência também vai ter que chamar mais pessoas, então é desse jeito que eu deixo. Um abraço a todos, bom dia, obrigado, sargento Rodrigues. Muito obrigado. Eu queria pedir a paciência aos nossos membros da comissão, ao Pedro Ivo, ao Patrick Zanella e ao Anderson Gomes,
Mas é até bom que vocês possam ouvir os próprios parlamentares e ouvir o apoio que vocês estão recebendo aqui. Passa a palavra, nesse momento, ao membro da Comissão de Excedentes do concurso para o cargo de soldado da Polícia Militar, Pedro Ivo Rodrigues, que disporá de até 5 minutos para a sua intervenção. Pedro, por gentileza, fique à vontade. Bom dia a todos. Os senhores me ouvem? Sim. Sim, perfeito. Meu nome é Pedro. Nesta oportunidade, cumprimento o senhor presidente da Comissão de Segurança Pública, deputado Sargento Rodrigues, na pessoa de quem cumprimento as demais autoridades. Inicialmente, destacamos que, de acordo com dados do IBGE do ano de 2021, a população mineira perfaz um montante de 21.411.923 pessoas, figurando como o segundo estado mais populoso do Brasil. Segundo a Lei Estadual 23.511, de 2019, o efetivo foi fixado em 51.669 militares entre oficiais e praças. Entretanto, atualmente, a instituição conta com cerca de 37.930 militares, já inclusos os candidatos recentemente aprovados. Nota-se, a partir desses números, um déficit aproximado de 13.700 policiais. Especificamente no cargo de soldados, a carência é ainda maior, conforme sinalizou a deputada Sheila nesta audiência. No ano de 2022, a situação fica pior, pois a tendência é que esse saldo negativo suba, dado que a reposição de militares por concurso não acompanhará as perdas por aposentadoria e outras formas de vacância. Conclui-se, pois, que ainda com a convocação de todos os aprovados, o limite citado pelo senhor tenente-coronel Maurício não seria ultrapassado. É importante salientar que a insuficiência de policiais na base da pirâmide não prejudica somente os cidadãos mineiros, por virem menos policiais nas ruas, mas também afeta um dos valores mais importantes e imprescindíveis dentro da estrutura organizacional do militarismo, a hierarquia. Gostaria de pontuar que o Estado de Minas possui 19 RPMs e o edital deste concurso disponibilizou 718 vagas para a região metropolitana e 953 para o interior de Minas, totalizando 1.671 vagas. Sendo assim, podemos perceber que o número de novos militares é muito pequeno diante da extensão territorial do Estado, que possui 853 municípios. Para se ter um parâmetro, é necessário que comparemos Minas Gerais a outros estados da federação. O estado de São Paulo, por exemplo, com um déficit próximo ao nosso, tem em andamento o concurso para 5.400 soldados, com ingresso previsto neste e no próximo ano. O Distrito Federal, com um déficit de 8 mil em seus quadros, ou seja, metade praticamente do que Minas detém, autorizou na semana passada um concurso para 2.100 soldados. O estado do Paraná, por sua vez, detentor de um déficit de 9 mil, realiza um concurso também para soldados com 2 mil vagas. O estado de Minas finalizou o ano de 2021 com 106 milhões de reais de saldo positivo em caixa, segundo algumas informações. E mesmo assim, pretende formar apenas 1.700 soldados para um estado com a maior quantidade de municípios do país? Não nos parece razoável, pois nossa missão maior é continuar triunfando com o prêmio de Estado mais seguro do Brasil. Nesse contexto, é preciso frisar que a convocação de um maior número de policiais contribui para a saúde mental dos nossos futuros companheiros de farda. Devemos fugir do estereótipo de que o policial é sobre-humano, que aguenta jornadas exaustivas de trabalho com pouco material humano. O resultado disso tem desembocado em incontáveis suicídios de policiais, o que se tornou um problema de cunho social gravíssimo, devendo ser combatido pela Polícia Militar de Minas. Afinal, uma instituição que tem como missão preservar a ordem pública precisa cuidar primeiro da tropa, o que este comando tem cumprido muito bem. Ressaltamos ainda que este movimento não tem fim político-partidário, mas trata-se de um grupo de pessoas que, munidos de instrumentos democráticos e legítimos, se unem com o propósito de solicitar ao governo estadual e à instituição Polícia Militar um posicionamento para este anseio social. Finalizo dizendo
que o desejo pela convocação de todos os aprovados não é somente nós, de nossas famílias, mas de todos os cidadãos do Estado, o que podemos comprovar através do enorme engajamento que tivemos em nossas redes sociais. De Juvenília ao município de Extrema, do norte ao sul mineiro, empresário ou funcionário público, todos estão ávidos por nossa convocação. Acreditamos que essa audiência será um marco em nossa luta, pois a partir daqui logo seremos convocados e honraremos o nome de Minas. Servir e proteger é a nossa missão. Vestir a segunda pele é o nosso alvo. Muito obrigado. Agradecemos o senhor Pedro Ivo Rodrigues, Champ. Passamos a palavra ao senhor Patrick Zanella Oliveira Lage. O senhor tem a palavra, Patrick. Pedi aí a ilustre deputada Sheila e o deputado Coronel Sandro que permaneça para que a gente possa votar os requerimentos ao final da audiência. Patrick Zanella. Vocês estão me ouvindo? Estamos ouvindo, senhor. Então, bom dia a todos e todas aqui presentes. Meu nome é Patrick Zanella, eu faço parte dos 1.200 excedentes que estão certos que os senhores farão o necessário para nos ajudar na realização do nosso ingresso à Polícia Militar. Gostaria de cumprimentar aos senhores deputados aqui presentes, ao comandante Rodrigo Rodrigues, na pessoa do tenente-coronel Maurício José de Oliveira, chefe do Estado-Maior da Polícia Militar de Minas Gerais. Cumprimento também aos 1.200 excedentes que estão assistindo a essa audiência pública. Nós somos homens e mulheres, cada um com a sua história, cada um com a sua abdicação. Nos dedicamos por meses e até anos para alcançar a tão sonhada convocação gloriosa. Assim como vocês, a minha fé está firme que logo o nosso sonho irá se concretizar. Agradeço a oportunidade que foi dada por essa Comissão de Segurança Pública, em nome do presidente, senhor deputado Sargento Rodrigues, a vice-presidente, senhora deputada delegada Sheila, e aos demais membros desta comissão e aos deputados convidados que estão presentes. Da mesma maneira, agradeço pelo apoio dos mais de 54 deputados que manifestaram seu apoio em prol da convocação de todos os candidatos aprovados, porém fora das vagas, os chamados excedentes. Agradeço aos deputados federais que também abraçaram a nossa causa, sabendo da importância do aumento do efetivo da Polícia Militar de Minas Gerais e aos vereadores de toda Minas Gerais. Nosso pleito durante esses meses é para autorização que os excedentes que passaram por todas as fases e foram aprovados sejam convocados para fazer parte dessa turma que iniciará o curso de formação agora no primeiro semestre de 2022. Primeiramente, eu gostaria de esclarecer alguns pontos. Como os senhores sabem, nosso concurso ainda está em andamento. Porém, nós, candidatos fora das vagas, não fomos convocados para os exames médicos, visto que esse edital veio com algumas modificações, como a etapa da saúde não ser considerada mais uma etapa do certame, e sim como exames admissionais ao curso de formação. Como é sabido, muitos candidatos são reprovados nesses exames médicos devido às diversas circunstâncias. Acreditamos não ser interessante para a instituição apenas suprir as vagas ociosas conforme edital, pois, além de atrasar o início do curso, também formará poucos soldados, mesmo com capacidade física maior que a ofertada neste edital. Sabemos que evitar gasto também é algo que todos nós devemos procurar e quero exemplificar apenas um investimento que será minimizado com a nossa convocação. Os professores recebem por hora aula. Se tiverem que realizar esse curso e depois outro, pois vai ser necessário por conta do baixo efetivo, o Estado terá novamente o custo, sendo que poderia realizar um curso com mais alunos dessa vez. O ingresso de todos aprovados e excedentes não é um número extenso perto de outros cursos de formações já realizados no interior e na capital. Há estrutura, há necessidade, há aprovados. Então, gostaria de saber qual seria o motivo para não nos convocarmos já.
O certame em pauta ofertou 1.653 vagas, sendo 718 para a região metropolitana de Belo Horizonte e 935 para as demais regiões do interior do estado. O estado de Minas Gerais tem sofrido constantes e numerosas baixas em seu efetivo policial, por meio do tempo de serviço e concursos internos. A quantidade de soldados também tem diminuído. Por isso, a necessidade de convocação de nós, que seremos linha de frente da instituição. Como é de conhecimento dos senhores, segundo informações do governo, Minas encerrou o ano de 2021 com superávit de 106 milhões do executivo. Sabemos que o estado possui inúmeras necessidades, inclusive a segurança pública, que é primordial para o crescimento de um estado. Como estamos com caixa verde, não há o que se oponha à recomposição do efetivo que se encontra em déficit preocupante. O desejo pelo aumento do efetivo policial nas ruas de Minas é tão significativo que em apenas um único dia de divulgação de uma petição pública, conseguimos mais de 5 mil assinaturas, mostrando mais uma vez que a população mineira aprova e anseia com o nosso pleito de convocação. Gostaria de concluir minha fala pedindo às autoridades aqui presentes para que continuem lutando por nós, que lutem pela segurança do povo mineiro, que lutem por essa oportunidade que já moveu toda Minas Gerais em impor a nossa convocação. Como bem disse o nosso governador em entrevista à Rádio Líder FM de Ubar, depois de 3 anos equilibrando as contas, estamos no caminho certo. Agora, com o trem de novo nos trilhos, vamos acelerar com força total. Então, governador, pedimos, convoca Zema. Obrigado pela oportunidade e atenção de todos. Agradecemos. Eu sou Patrick Zanella. Convidamos o senhor Anderson Gomes Fernandes Guimarães, também representando a comissão de excedentes, para fazer uso da palavra, que disporá de até 5 minutos. Antes, senhor Gomes, o senhor tem a palavra. Bom dia, senhor presidente. Bom dia. Primeiramente, quero desejar bom dia aos excelentíssimos senhores aqui presentes. É uma honra estar aqui. Meu nome é Anderson Gomes, sou excedente e também membro da comissão dos excedentes do concurso PMMG 2022. Meus colegas aqui presentes já apresentaram alguns dados técnicos para embasamento do nosso pedido de convocação. Então, repeti-los não é necessário. Por isso, vou tentar explanar para os senhores um pouco do que passamos para chegar aqui. O último concurso para a PMMG foi realizado em 2018, ou seja, não é um concurso com entrada anual. Nosso concurso de soldados teve ao total, somando homens e mulheres, mais de 73 mil candidatos inscritos, com o intuito de pertencer à tão honrada Polícia Militar. Após as etapas de prova objetiva, considerado por muitos um dos mais difíceis que a PMMG já aplicou, tivemos o teste de avaliação física, que a maioria teve um aproveitamento superior a 80%, e a avaliação psicológica. Restaram aproximadamente 1.200 homens e mulheres aprovados nessas etapas e aguardando apenas a convocação para a realização de um sonho. Muitos estão aqui não por um salário ou estabilidade, mas pelo sonho em servir a população. Alguns podem concorrer em um novo concurso, mas vários não terão uma nova oportunidade por causa da idade. Cada um aqui tem uma história de superação, assim como os senhores um dia já tiveram um obstáculo. Agora nós vivemos isso, mas hoje os senhores podem ajudar e nos apoiar para que esse sonho seja realizado. Somos realistas. E sabemos que não se trata de apenas uma vontade individual, mas de toda uma população que carece por segurança. Mesmo sendo o estado mais seguro do Brasil, tenho certeza que pessoas próximas até dos senhores queixam-se de algum roubo ou furto. Tenho certeza que essas pessoas querem ver mais policiais próximos às escolas, seus filhos, perto das agências de banco, perto dos parques. Hoje estamos aqui representando 1.200 famílias que estão assistindo a essa audiência, aguardando ansiosos por um posicionamento positivo. Famílias inteiras espalhadas por toda Minas Gerais e outros estados, que todos os dias dormem e acordam pensando nessa convocação. Ainda iremos realizar os exames médicos. Depois, o curso de formação, onde dizem que o aço será forjado. E após, estaremos trabalhando nos finais de semana
e feriados para proteger os senhores e toda a população mineira. Antes de terminar, gostaria de parabenizar a todos os excedentes que buscaram realizar doação de sangue, de roupas e cestas básicas nesse período que Minas passou e que continuam resilientes e firmes. Buscamos o apoio dos senhores. Confiamos que, por serem eleitos pelos mineiros, estão continuamente buscando o melhor para esse Estado. Por isso, agradeço também o apoio de todos os vereadores, dos deputados estaduais, mais de 50 que nos apoiaram, alguns deputados federais também, que abraçaram a nossa causa. Um fato que até gerou surpresa por nós, pela receptividade e conhecimento, presteza que nos receberam. Finalizo minha fala novamente pedindo em nome dos 1.200 futuros policiais de Minas Gerais que nosso pleito seja atendido, que haja um curso de formação com a capacidade de alunos e a qualidade que a honrosa escola de soldados de cada região possui. Temos certeza que Minas deseja e precisa de homens e mulheres vocacionados e vibrando para servir e pertencer, para que colham os frutos de uma vida inteira de dedicação e sirvam ao povo mineiro, mesmo que com o sacrifício da própria vida. Obrigado a todos. Obrigado, senhor Anderson Gomes Fernandes. Passamos a palavra ao subtenente Wesley da Silva Soares para fazer uso da palavra. Você liberou e depois fechou o microfone. Libera o microfone. Aí. Bom dia a todos. Bom dia, senhor presidente. A CUME agradece aí o convite. Primeiramente, a gente vai parabenizar aí os excedentes, né? Com muita garra, muita força, muita esperança. A gente sabe da dificuldade que é chegar onde vocês chegaram e vocês estão aí de parabéns. A CUME, a Central Unidade, está aqui para apoiá-los, para correr atrás com vocês. Nós temos aí à frente da comissão um dos, apesar de ser companheiro nosso de luta, deputado Sargento Rodrigues, que é excelente nessas negociações. A gente já participou de algumas vezes aí com outros excedentes e foi logrado êxito na convocação. É o que nós esperamos. Também com o Coronel Maurício, né, que vai levar essa palavra ao comando, que a gente sabe da força do nosso comando junto ao Estado, junto ao governador, e eles sabem da necessidade que tem aí de serem, esses que ficaram excedentes, serem convocados também, porque o povo mineiro necessita de mais e mais segurança. Somos o Estado mais seguro, segundo informações, e a gente sabe, a gente participou disso, somos o Estado mais seguro do Brasil, né? Minas Gerais tem uma excelente segurança, que é divulgada aos ventos aí pelo nosso próprio governador. Então, nós acreditamos e nós temos fé que realmente vocês serão convocados. É o que nós desejamos a vocês, que vocês participem dessa gloriosa Polícia Militar a qual servi por 30 anos. Obrigado a todos e vocês precisando desse excedente, Anderson, Patrick, precisando, nós estamos à disposição, apesar que vocês estão muito bem acompanhados por essa Assembleia, por nossos deputados aí estaduais. Agradeço a todos, Deus abençoe e em breve estarão aí nas fileiras da PMMG. Obrigado, presidente. Muito obrigado. Passaremos a palavra ao senhor Fernando Moraes Prates de Azevedo, o sargento Azevedo, representante aqui da APMN. O senhor tem a palavra. Flávio. Fernando,
Fernando, não está saindo, não está chegando o som aqui. Tem alguma coisa errada aí com o seu microfone. Você agora está chegando. Melhorou. Obrigado, senhor Rodrigues. Isso. Pelo convite, em qual eu já cumprimento todos os deputados e aos representantes de classe que se encontram participando dessa reunião. Parabenizar os excedentes que estão aí nessa luta, dizer que não é fácil. Nós aqui do interior estamos carentes de segurança pública e precisamos de vocês. O trabalho está sendo árduo. É claro que no final do ano muitos policiais militares foram para a reserva, né? São veteranos agora e a carga de trabalho continua a mesma e cada vez mais crescendo. Uma legislação que beneficia, né, o cometedor de crime, que não fica preso, e a segurança pública, que eu lembro em 96, quando eu entrei em 96, tínhamos policiais aí, né, para desenvolver um excelente trabalho, onde foi dada início à polícia comunitária, em que foi investido muito no ser humano, no policial militar. E hoje aumentou a carga de serviço, temos muito, temos poucos policiais militares para essa carga. E dizer que nós estamos à disposição e o que a PNM puder fazer será feito aí para poder estamos garantindo a presença desses jovens na nossa população. Agradeço a todos aí e um bom dia. Agradecemos. Volta aí que eu vou precisar do seu, vou voltar os requerimentos aqui. Tá bom? Tá bom, obrigado. Tchau. Agradecemos as palavras do sargento Azevedo. Passamos a palavra ao sargento Michael, neste ato, representando o presidente do Centro Social dos Cabos Soldados. O senhor tem a palavra. Sargento Rodrigues, presidente da comissão, na qual eu cumprimento os demais deputados, colegas de entidade de classe, e vocês, candidatos a soldados da Polícia Militar, e ao público que nos assiste. Rodrigues, a reunião hoje ela foi bem pacífica, tranquila, trazendo entendimento do comando com relação à situação dos excedentes. Nós vamos lutar, ou melhor, o comando já está, inclusive, interessado na aquisição desses jovens. E eu lembro, há 30 anos atrás, 3 de setembro de 91, quando eu entrei na gloriosa Polícia Militar. E realmente é uma satisfação enorme. A questão de estar excedente, na minha primeira vez na polícia eu não fiquei, mas eu fiquei quando eu fiz o CFC, e realmente é uma situação assim muito, muito chata, por poucos pontos, né? Agora nós temos que avaliar uma outra situação, Rodrigues. A previsão 51, nós temos 36, mas nós temos um limite de 40 mil. Nós temos que tentar trabalhar esses 40 mil. Por quê? Hoje nós somos a melhor polícia do Brasil, é falada pelo próprio governador. Então nós temos que tentar tratar, esse o problema, porque o problema não são os meninos aí, o problema é esse limite que nós temos que tentar lutar. Salário aumentou, a inflação aumentou, a população aumentou, a criminalidade aumentou. E o Pedro Ives, ele trouxe uma fala muito consistente, porque eu já vivi isso na pele. É a sobrecarga de trabalho. Esse é o grande problema. Então, se você não tem efetivo, você acaba sobrecarregando aquele colega do lado, né? E quando isso acontece, você coloca esse militar mais agitado, com mais responsabilidade, e isso acata na vida pessoal dele, na saúde mental e na saúde física dele. Então, a nossa fala hoje é em cima dessa situação. E lembrando, Rodrigues, que nós temos também o CHO, nós temos a excedentes de CHO, estão ligando para a gente lá no Centro Social, estão cobrando. E eu gostaria também que fosse olhado, Tenente Coronel Maurício, com relação ao excedente também do CHO, não só dos soldados, mas também do CHO que estão ficando excedentes. Essa é a nossa fala.
Agradecemos ao sargento Michael. Bom, feito as considerações, ouvido os convidados, ouvido a senhor presidente. Quem chamou? Pedro. Pois não, Pedro. Pois não. Interrompê-lo por um instante, só apenas para nós ressaltarmos, pontuarmos a importância também dos participantes do QPE. Eles nos auxiliaram em todas as campanhas que fizemos, em todas as mobilizações, doações. Então, queremos ressaltar a importância desses nossos irmãos que, em breve, se Deus assim permitir, estarão juntos conosco. Obrigado, Pedro. Presidência solicita ao Tenente Coronel Maurício se deseja fazer alguma outra consideração após ouvir aqui os deputados e os demais representantes de associações. O senhor deseja fazer mais alguma consideração, comandante? Deputado, só deixar aqui o agradecimento do nosso comandante pela sempre zelosa Comissão de Segurança Pública, a preocupação com a segurança pública, né, quando se busca aí os direitos aí de militares, de policiais, de candidatos, de concurso, a preocupação final é com a segurança pública do Estado. Né. O comando-geral ele está ciente aí da demanda da Comissão de Segurança Pública, vai levar ao governo essa demanda e, posteriormente, nós teremos aí um retorno sobre isso. Convocação do secretário. Tenente Coronel Maurício, nós gostaríamos que o senhor pudesse enfatizar junto ao Coronel Rodrigo. Nós vamos aqui submeter à votação os requerimentos assinados por esse deputado, o deputado Coronel Sandro, deputado Eli Grilo também, certamente assinará conosco. Desculpa, deputado Eli Tarquínio, deputado Coronel Sandro, delegada Sheila, todos os quatro deputados assinarão os requerimentos, encaminhando um ao comandante-geral da Polícia Militar e o outro ao secretário de Estado de Governo, Secretaria de Planejamento e Gestão, Fazenda e a Secretaria-Geral do Estado, que são os chamados membros da COFIN. Então, deputado Mauro Tramonte, indague se Vossa Excelência está aí também nos ouvindo. Deputado Mauro Tramonte, Vossa Excelência está nos ouvindo? Vou terminar de votar. Vou fazer um chamado. Indaga o deputado Mauro Tramonte se o deputado está nos ouvindo. Bom, feito essas considerações, nós pedimos aqui o máximo de empenho do Tenente Coronel Maurício para que ele possa levar o pleito da Comissão de Segurança Pública, que, na verdade, foi estendida aqui, e o senhor percebeu. Deputado Mauro Tramonte, Vossa Excelência deseja assinar um requerimento endereçado ao governo? Perfeitamente, senhor presidente. Pode contar com a minha assinatura. Obrigado. Perfeitamente. Então, deputada delegada Sheila, Vossa Excelência está presente? Sim, senhor presidente. E eu pretendo assinar o requerimento. Ok. Vossa Excelência já estava aqui convocada por nós para assinar o requerimento. Bom, nós temos outros dois requerimentos aqui também, um de minha autoria. Eu vou submeter a votação, mas antes, porém, passa-se a segunda fase da terceira parte da reunião,
que compreende o recebimento e a votação de requerimentos. Sobre a mesa, requerimentos. Requerimentos assinados pelo deputado Sargento Rodrigues, delegada Sheila Coronel Sandro, deputado Eli Tarquínio e deputado Mauro Tramonte. Seja encaminhada à Secretaria de Estado de Fazenda, a SEF, a Secretaria de Estado de Planejamento e Gestão, a CEPLAG, a Secretaria de Estado de Governo, SEGOV, e a Secretaria-Geral do Estado, pedido de providência para que adotem todas as medidas possíveis para viabilizar a convocação dos candidatos excedentes ao concurso público para admissão do curso de formação de soldados do quadro de praças da Polícia Militar de Minas Gerais, regido pelo edital DRH-CRS-06-2021, considerando o déficit atual de policiais e ou discutido durante a audiência pública na Comissão de Segurança Pública no dia 8/2/2022, que teve por finalidade debater a convocação dos excedentes do concurso público de soldado da PMMG. Assino os requerimentos. Deputado Sargento Rodrigues, delegada Sheila, Coronel Sandro, deputado Eli Tarquínio e deputado Mauro Tramonte. Esse é o primeiro requerimento. Segundo requerimento, também da delegada, agora da delegada Sheila, e seja realizada a audiência pública para debater a convocação dos candidatos excedendo o concurso público para admissão ao curso de formação de oficiais, o edital DRH-CRE-09-2021, considerando o déficit atual de servidores. Outro requerimento do deputado Bartô. Deputado, requer que seja encaminhado ao comandante-geral da Polícia Militar pedido de informações sobre as seguintes questões envolvendo a convocação de policiais militares da reserva. Atualmente, a corporação possui quantos policiais militares da reserva em serviço? Para qual serviço esses policiais estão sendo designados? Há quanto tempo esses policiais estão atuando em serviço ativo? Qual o custo mensal dessa convocação? Qual o motivo de se optar pela convocação de policiais militares da reserva ao invés de concursados excedentes? Qual o custo de se convocar concursados excedentes em comparação à convocação de policiais da reserva? Foi solicitada a COFIN convocação de excedentes do concurso público do edital. Esse é o requerimento do deputado Bartô. Em votação, os requerimentos, cada um por sua vez. Como vota a deputada delegada Sheila? Eu voto sim, senhor presidente. Como vota o deputado Coronel Sandro? Voto sim, senhor presidente. Essa presidência também vota sim. Portanto, estão aprovados os requerimentos. Sobre a mesa, requerimento. Também assinados pelos deputados Sargento Rodrigues, delegada Sheila, Coronel Sandro, Eli Tarquínio e Mauro Tramonte, requer a Vossa Excelência, nos termos do artigo 100 do Regimento Interno, seja encaminhado ofício ao Comandante-Geral da Polícia Militar. Cadê o outro requerimento? Colocar seis dessas aí pelo Horizonte. Convocação, que assim, mais comigo. Eu acabei de votar. Seja encaminhada ao comandante-geral da Polícia Militar pedido de providência para que adote todas as medidas possíveis para viabilizar a convocação dos candidatos excedendo o concurso público para o curso de admissão do curso de formação de soldados do quadro de praças da Polícia Militar de Minas Gerais, regido pelo edital DRH-CRE-06-2021, considerando o déficit atual de policiais militares e o discutido durante a audiência pública da Comissão de Segurança Pública no dia 8/2/2022. Como vota o deputado Coronel Sandro? Voto sim, senhor presidente. Como vota a delegada Sheila? Voto sim, senhor presidente. Outro requerimento. Requerimento, caso o deputado Coronel Sandro e a delegada Sheila queira assinar comigo, também fique à vontade. Nós tivemos aqui uma audiência pública no ano passado, onde o secretário de Estado de Fazenda esteve aqui dizendo que iria fazer uma reunião junto ao CONFAS, ao Conselho Nacional de Fazenda, para tratar da redução do ICMS para compra de armas e munições e demais apetrechos para os integrantes da segurança pública, conforme a Lei 23.869 de 2021. No entanto, o secretário enviou a esta comissão uma nota técnica negando a vigência da lei, o que não foi dito durante a audiência pública. Muito pelo contrário, o secretário assumiu um compromisso de se esforçar para convencer os demais membros e pedir empenho do próprio governador. Considerando
que tanto este deputado, o deputado Coronel Sandro, o deputado, a deputada Sheila, o deputado Eli Grilo, o deputado Bruno Engel, o deputado João Leite, são cobrados insistentemente, para que possam ter do governo uma resposta positiva, afinal de contas nós temos uma lei, em razão dessa nota técnica. Que é isso? Nós estamos apresentando o seguinte requerimento. Seja realizada audiência pública. Eu sei. Seja realizada audiência pública de convidados para debater a efetividade da Lei 23.869/2021, que dispõe sobre a isenção do imposto sobre operações relativas à circulação de mercadorias sobre prestação de serviços de transporte interestadual e intermunicipal de comunicação, ICMS, na aquisição de armas de fogo com calibre de uso permitido, munições, fardamento, coletes à prova de bala, equipamentos e a pretexto por integrantes dos órgãos de segurança pública e da outras providências. Requer que seja convocado o senhor Gustavo de Oliveira Barbosa, secretário de Estado de Fazenda de Minas Gerais, a fim de prestar esclarecimento sobre a real implementação do disposto nessa lei, considerando em audiência pública anterior dessa comissão, se comprometeu em defender a aprovação do texto junto ao Conselho Nacional de Política Fazendária, CONFAS. Indaga o deputado Coronel Sandro se assina o requerimento junto com esse deputado. Sim, presidente, assino. Indaga a deputada Sheila se assina o requerimento. Sim, senhor presidente. Portanto, vamos colocar em votação o requerimento. Já que o Coronel Sandro, a delegada Sheila, assina o requerimento, em votação o requerimento. Como vota o deputado Coronel Sandro? Voto sim, presidente. Como vota a ilustre deputada delegada Sheila? Voto sim, senhor presidente. Este presidente também vota sim. Portanto, está aprovado o requerimento. Presidência... gostaria de agradecer a presença do tenente-coronel Maurício José de Oliveira, chefe da primeira seção do Estado-Maior da Polícia Militar, neste ato representando o comandante-geral da Polícia Militar. Gostaria, neste momento, de registrar e agradecer a presença do deputado Júnior Amaral. Deputado Júnior Amaral, quero aqui deixar uma continência honrosa à Vossa Excelência, mas Vossa Excelência, devido aí às suas idas e vindas para Brasília, nós entendemos aí o percalço de Vossa Excelência, nós já estávamos na parte final da audiência. Vossa Excelência também veio prestar aqui apoio aos excedentes. Pedir a Vossa Excelência, deputado Júnior Amaral, Vossa Excelência quiser abrir o seu microfone, pode ficar à vontade, para que Vossa Excelência apresente requerimento junto à Comissão de Segurança Pública da Câmara dos Deputados, pedindo apoio aos demais integrantes, deputados federais aí que... estão ombreando com a Vossa Excelência, para que também encaminhe o requerimento ao governador do Estado. Vossa Excelência tem a palavra, já lembrando que, Vossa Excelência, nós já estamos no término da reunião. Calma. Nobre Sargento Rodrigues, deputado estadual, aí, o qual a gente se espelha, né, a maior parte das suas ações aí. Satisfação poder participar, cumprimentar todos da mesa aí em bloco, para poder ser bem em breve, né, o objetivo. Em relação a esse requerimento, já fica o meu compromisso, será feito ainda esta semana, essa solicitação aí para que a gente aprove, ou aprove na Comissão de Segurança, tendo em vista que sou membro da Comissão de Segurança, Comissão de Segurança Pública e Combate ao Crime Organizado na Câmara dos Deputados. Te agradeço pela compreensão aí, presidente, por esse nosso contexto também, né, das idas e vindas aqui. Nesse momento, eu estou me aproximando para embarcar aqui em Confins, hoje votações importantes em Brasília, mas eu quero parabenizar a organização também desse grupo de excedentes que estão buscando essa convocação. Deixar bem claro aqui que a nossa luta, além para essa conquista individual de cada um desses homens e mulheres que buscam ingressar na gloriosa Polícia Militar de Minas Gerais, um objetivo maior do que este, né, do que essa conquista individual de cada um deles, é a segurança pública, é o povo de Minas Gerais, que já conta com um déficit bem inferior nos quadros da Polícia Militar em relação a 2020. E mesmo se esses excedentes forem convocados, nós ainda continuaremos em déficit em comparação a 2020, tendo em vista que 2020 já encontrávamos uma situação de déficit muito preocupante. Então é necessário, muito mais do que necessário, essa convocação,
e eu manifesto aqui de público mais uma vez o meu apoio a esse grupo tão organizado de homens e mulheres que estão buscando aí essa realização do sonho, mas nós, enquanto representantes do povo mineiro, buscando a segurança desse povo que tanto tem perdido com o efetivo nas ruas de homens e mulheres da Polícia Militar de Minas Gerais. Mais uma vez, muito obrigado pelo espaço. Gostaria de me estender aqui, mas devido a esse encerramento da reunião, fica por encerrada aqui minha participação. Contem com a gente. Muito obrigado, nosso ilustre deputado federal Júnior Amaral, a caminho de Brasília, para a votação importante de projeto. Deus abençoe, Vossa Excelência. Agradecemos a presença do deputado Eli Tarquínio, também aqui, que assinou o requerimento junto conosco. Agradecemos a presença dos convidados aqui. Nós caminhamos para o encerramento. Então, muito obrigado a todos que participaram desta audiência pública. Mas eu quero aqui aproveitar o espaço da Comissão de Segurança Pública para mandar um recado direto aos policiais e bombeiros militares que estão sendo convocados para um ato cívico de participação de uma manifestação no dia 21 de fevereiro, às 9 horas da manhã, na Praça da Estação. Você que é policial e bombeiro militar, como presidente da Comissão de Segurança Pública, tem o dever de tranquilizar os senhores e as senhoras policiais e bombeiros militares para que possam participar pacificamente e ordeiramente desse ato. Você tem o direito também de exercer cidadania. O artigo 5º da Constituição da República diz o seguinte: todos são iguais perante a lei, sem distinção de qualquer natureza, garantindo-se aos brasileiros e aos estrangeiros residentes no país a inviolabilidade ao direito à vida, à liberdade, à igualdade, à segurança e à propriedade nos termos da lei. Portanto, esse aqui é o caput do artigo 5º da Constituição Federal. Bom, inciso 1º. Homens e mulheres são iguais em direitos e obrigações nos termos desta Constituição. Esse é o inciso 1º. Inciso 2. Ninguém será obrigado a fazer ou deixar de fazer alguma coisa, senão em virtude de lei. Inciso 4. É livre a manifestação do pensamento, sendo vedado o anonimato. Então está aqui mais uma garantia constitucional. Inciso 15. É livre a locomoção no território nacional em tempo de paz, podendo qualquer pessoa, nos termos da lei, nele entrar, permanecer ou dele sair com os seus bens, o chamado direito de ir e vir. Isso aqui é cláusula pétrea. Cláusula pétrea. Inciso 16. Todos podem reunir-se pacificamente sem armas em locais abertos ao público, independente de autorização, desde que não frustrem outra reunião anteriormente convocada para o mesmo local, sendo apenas exigido prévio aviso à autoridade competente. Esse é o direito de reunião em praça pública para você que é policial e bombeiro militar da ativa. E, por fim, nós trouxemos aqui a obra do juiz Dr. Paulo Tadeu Rodrigues Rosa, Direito Administrativo Militar, juiz da Auditoria Militar aqui de Minas Gerais, da Justiça Militar de Minas Gerais, em sua página 21. E eu extraí o seguinte texto: os direitos e as garantias fundamentais previstos no artigo 5º da Constituição da República de 88 devem ser assegurados a todos cidadãos, civis ou militares, sem distinção, sem qualquer distinção. Portanto, é uma afirmação do doutor Paulo Tadeu Rodrigues Rosa, Direito Administrativo Militar, Teoria e Prática, terceira edição, revista atualizada e ampliada. Bom, eu estou trazendo aqui essa tranquilização para você que é policial e bombeiro militar da ativa. Você tem direito de ir e vir, você tem direito de reunir em praça pública, você tem direito de liberdade de expressão. Então, dia 21, às 9 horas da manhã, nós aguardamos vocês, policiais e bombeiros militares da ativa, para reunir de forma pacífica e ordeira, mas para expressar de forma livre o seu descontentamento com a política remuneratória do governo Romeu Zema. O Romeu Zema assinou uma ata conosco para fazer a recomposição da perda inflacionária no dia 22 de novembro de 2019 e depois faltou com a palavra. Vou repetir.
o governador Zema faltou com a palavra. Então, você que é policial e bombeiro militar, tem todo o direito de ir e vir, de reunir em praça pública e de participar de forma ordeira, pacífica, no dia 21, às 9 horas da manhã, na Praça da Estação. Cumprida a finalidade da reunião, a presidência agradece a presença dos parlamentares e dos convidados, determina a lavatura da ata e encerra os nossos trabalhos. Muito obrigado a todos.